Quando o inimigo pensa que eu estou sozinho, logo vai pensando, vai ser fácil destruí-lo. E planeja o mal. Logo vai arquitetando o seu plano, tentando destruir, frustrar os meus sonhos. Não conseguirá. Sei que aparentemente eu estou sozinho, mas é somente aparência. Cristo está comigo para me guardar. No momento em que o inferno se levanta, se prepara para me destruir, eu elevo a minha voz e grito: Deus, eu estou aqui. E neste momento o inimigo foge e começa a contemplar milhares e milhares de anjos voando no ar, todos enviados preparados pra me proteger. Ouço o barulho das espadas agora neste lugar. São os anjos chegando para guerrear. O inimigo agora vai ter que entender que com o servo de Deus não se deve mexer. O inimigo tentou me destruir, o inimigo tentou me derrotar, mas aprendeu de uma vez por todas que com o servo de Deus não se deve brincar. O inimigo tentou me destruir, o inimigo tentou me derrotar, mas aprendeu de uma vez por todas que com o servo de Deus não se deve. Pois sou lavado, sou remido, sou comprado, sou ungido, revestido no poder da unção de meu Deus. Ele mesmo que morreu, ressuscitou, o Senhor dos senhores, Rei dos judeus. Ele mesmo fiel, poderoso, valente, o alfa, o ômega, onipotente. Em todas as guerras que lutou, nunca perdeu. É Ele quem guerreia por você e eu. O inimigo tentou Deus, não se deve brincar. O inimigo tentou me destruir, o inimigo tentou me derrotar, mas aprendeu de uma vez por todas que com os servos de Deus não se deve brincar. O inimigo tentou me destruir, o inimigo tentou me derrotar, mas aprendeu de uma vez por todas que com os servos de Deus não se deve brincar. Por